the police galera, vou compartilhar com vocês aqui mais um mod bacana para você que já está cansado de mods onde você tem que ficar matando zumbis. Este mod aqui vai te trazer algo diferente, onde você vai ser um zumbi no jogo GTA San Andreas. Você vai poder controlar um zumbi e sair matando as pessoas. Acho que é o primeiro mod que traz esse estilo de jogo onde você é o próprio zumbi, né? Na maioria dos jogos você é sempre o mocinho que tem que matar o zumbi e fugir do zumbi. Aqui não. Aqui no GTA San Andreas, aqui você é o próprio zumbi e sai matando as pessoas com esse mod aqui. Muito bacana. É bem simples a instalação. Este mod aqui foi feito pelo Diego Forfan. E também teve a ajuda do J16D, né? Na edição dos scripts lá, de áudio e tudo mais. A instalação é bem fácil. Você apenas vai adicionar os arquivos dentro do GTA3.img e os arquivos da pasta Cleo, né? Utilize Cleo 4.1, que eu estou utilizando aqui para testar o mod, que está funcionando corretamente. Vai vir também aí uns arquivos de efeito para a pasta Models. É opcional, eu coloquei aqui, eles estão muito bons. Feito pelo Diego Forfun, né? Vai dar um tchan a mais aí nos efeitos aí do zumbi. Mas se você tiver outros efeitos aí, estilo overdose efeito, não tem problema, você pode ficar com os seus mesmo. Mas tá aí. Então, vou demonstrar aqui como vocês vão fazer aqui com o mod. Primeiro, para ativar um mod, ó, repare que o CJ está com armas, né? Ele vai remover todas as armas que você tiver no corpo, né? Então aperte a tecla Z de Zorro para ativar o mod Z. Então vamos lá. E já aparece aí o zumbi, ó, muito bem detalhado, ó, a roupa dele. A pose dele é esta mesmo, bem clássica de um zumbi, ó, perfeito, o pescoço cai de lado, a boca dele em movimento, tá muito legal, ó. Funcional aqui, a boca dele em movimento, né, bem feitinho, as pernas tortas, o braço aqui, ele de costa, ó, também tá bacana, ó. Muito bem feito, essa já é a animação. Está perfeita a animação, ó. Deixa eu só confirmar uma coisa aqui. Se você ficar muito tempo parado, o personagem aí, né, vai ter uns movimentos próprios dele, né? Sabe quando você fica parado por muito tempo com o CJ, aí de vez em quando ele canta uma musiquinha, ou então, aí ó, movimento da cabeça, ó. Isso aí é automático do skin, ó. Isso tá muito bacana. Ó a boca dele, ó. Que bacana. Mexendo as mandíbulas. Se você ficar muito tempo parado, o zumbi vai ficar se mexendo sozinho. Igual o CJ fica se mexendo, balançando os braços um pro outro. Às vezes cruza os braços, sabe? Então, o zumbi também vai ter sua própria animação. Olha aí que bacana, ó. Tudo automático. Só você não mexer na câmera, ficar parado. Que é muito, muito legal isso, que eu gostei bastante também. Conseguiu, o Diego Forfun conseguiu fazer isso aí muito bem, né? Vamos ver se tem só mais um. Ah, é, ele balança os braços de novo. Parece que tá bêbado, ó, que bacana. Se você ficar parado e pausar o jogo e voltar, às vezes ele ativa também. Deixa eu ver se ele ativa de novo esse movimento. Olha aí, ó. Né?
a cabeça, o movimento da cabeça. Muito bacana. Outra coisa bacana vai ser que modifica a animação do zumbi todinho, ó. Ele é um zumbi por inteiro, assim, sabe? Até os movimentos. Eu utilizo o controle de Play 2, PlayStation 2, no PC aqui, no computador. Então, eu ativo o analógico. E pela sensibilidade do analógico do controle de Play 2, eu controlo aqui o ritmo do andar dele, ó. Eu vou dar apenas um leve toque para ele andar para frente. E olha o jeito que ele anda, ó. Reparem, o braço dele parece estar até quebrado, o braço direito dele, ó, que bacana. O outro tá normal ali, ó. Ele vem arrastando o pé duro ali, o pé dele duro, olha o movimento dos pés, que tá bacana. Os pés tudo torto, né, ó. Olha só que bacana. Agora, se... né, tá andando. Agora, se acelerar... se você acelerar, forçar mais o analógico, ele vai levantando os braços. Pra, como se estivesse tentando alcançar a vítima, ó. Ó, os braços já levantando, ó. Conforme você acelera, você tem o controle total, ó. Tá perfeito, ó. Se você diminuir a velocidade, ó, ele diminui os braços, ó. Você segurar, isso no controle do Play 2 aqui, no PC, né? No teclado, eu acho que tem que apertar alguma tecla que eu não sei, porque faz muito tempo que eu não jogo no teclado, nem vi aqui. Se você quiser correr normalmente, ele corre. Você pode apertar Space ou a tecla X do controle, ele corre normalmente, pra você fazer seus bagulho aí. Precisar correr, né? É uma ajuda. Beleza? Agora vamos... pro que interessa aqui, ó. O ataque do zumbi. Você tem que chegar perto de uma pessoa. O primeiro ataque dele aqui é com a tecla X. Então, vamos chegar um pouco mais perto. Tentar pegar aqui, ó. Olha aí que bacana. O primeiro ataque, ó. Chegue bem perto da pessoa. Você tem que estar bem perto, senão pode acabar travando. E aperta X. Olha que bacana, muito legal. Vamos tentar pegar esses carinha aqui. E apertar X. Beleza. Vai ter um outro comando aqui, onde você vai poder comer aqui o personagem, mas ele regenera energia. Deixa eu confirmar aqui, ó. Eu vou tentar pegar uma arma. Acho que ele não vai pegar armas. Não vai ter como pegar armas nenhuma. Mas eu vou ficar com a metade da energia aqui, ó. Calma aí. Agora, observem a minha energia. Ela está 50%, né? Está marcando 87 ali no vermelhinho, no meu radar. Mas está na metade. Com um zumbi você pode se regenerar, comendo os órgãos das pessoas aí, né? Então você tem que derrubar uma pessoa no chão e depois atacar ela, com ela caída no chão. Tanto faz, viva ou morta, né? Você pode estar fazendo isso. Então, no exato momento que ela estiver caída no chão, você aperte a tecla J. Então vamos fazer aqui, ó. Tentar pegar na corrida aqui, ó. Pegar na corrida e derrubar. Ai. É, ele derruba quando está correndo. Vou tentar derrubar ele no chão. Aí, levantou rápido. Cara, aí. E aperta a tecla J. Aí, regenerou. Mas ele ainda tá vivo, ó. Olha só que bacana. Encheu já a energia, ó. Vamos fazer de novo aqui, ó. Derrubar uma pessoa aqui no chão. Please.
bacana. A energia se regenerou. Agora... Ai, caramba, acabou sendo capturado. Voltando aqui de novo. Agora eu vou atacar esse policial que tava me batendo. Deixa eu tentar pegar. Olha aí. Muito legal o mod, ó. Cadê o outro policial? Aqui, ó. O outro policial loucão. Não tem problema se sair fora do skin. Ele pega do mesmo jeito. E aperta J. É, uma dica. Que vocês acabaram de ver aí. Se o personagem... Se o personagem... É isso. Se o personagem for comer alguém do chão e desaparecer, o jogo pode acabar travando. Não como o pedestre que cai no chão e morrer quando ele estiver prestes a desaparecer. Senão acaba travando o jogo. O pedestre tem que cair e ainda continuar vivo lá. Ou se ele ficar por muito tempo no chão aqui, ó, como este, ó. No mesmo instante você já morre. Isso. Antes que eles desapareçam. Comam os pedestres antes que eles desapareçam para não travar o jogo, beleza? Agora tem outra coisa bacana aqui, né? Que as polícias agora estão atrás de mim aqui. Não tem como você pegar armas com skin, ó. Tem armas aqui, ó. Não tem como você usar, porque você é um zumbi. É, vamos comer aqui pra regenerar. Deixa eu ver se vai dar. Não dá, às vezes não dá. Ah, ele conseguiu pegar. Nesse momento ele já tinha desaparecido, mas mesmo assim conseguiu pegar, ó. Toma cuidado pra não travar, né? Pro Cleomod não entrar em conflito, não reconhecer, não achar pedestre nenhum pra você tá comendo. Vamos pegar aqui, ó. Os policiais estão vindo aqui atrás do skin, né? Tem uma manha de você enganar os policiais, que é se fingir de morto, né? Apesar que você já é um morto vivo. Então vocês apertem a tecla I, né? Eles estão atirando em você. Quando você aperta a tecla I, o zumbi finge que morreu de vez, de verdade, ó. Vou apertar aqui a tecla I. Morreu. Mas na verdade, olha, ele volta a viver de novo. Isso é só pra enganar os policiais e desativar o nível de procurado, ó. Muito bacana. Agora se você quiser pirraçar de novo, ó. Dá uma no policial aí, ó. E... Opa! Olha aí! Olha que bacana! Só tirar o... Vamos fingir de morto aqui mais uma vez, ó. Só fingir de morto, ó. Aí desativa a polícia, o nível de procurado. Muito legal! Agora uma outra coisa bem legal aqui, que eu acho que é um bônus que ele colocou aqui, o Diego Forfun. Bem legal do zumbi, ó. Deixa eu matar esse cara aqui, senão ele vai encher o saco. Ele morreu. Posso até comer aqui o... Deixa eu ver. Já sumiu, já era. Uma coisa bem legal que o Diego Forfun colocou aqui nesse zumbi aqui pra ele fazer. Olha só, quando você aperta a tecla H, ele... A tecla H, ó. Ele faz uma dancinha, ó.
Que bacana, olha os pezinhos dele, até os pezinhos dele, pra um lado e pro outro, ó. Muito bacana que eu achei, ó. Bem legal a dancinha do zumbi, ó. A bundinha dele. Bem irônico mesmo, bem legal. E é isso aí, galera. Quem quiser um mod bacana aí, onde você vai poder ser o próprio zumbi, só clicar aí no link da descrição aí de download, fazer o download, instalar no GTA San Andreas e jogar como um zumbi, beleza? Opa! Beleza então, galera? Então, fui! Não esquecendo que para fazer ele voltar ao normal, é só apertar a tecla Z de novo, ó. Tecla Z de Zorro, ó. E CJ volta ao normal. Beleza então, galera? Agora sim, fui!